Investir em infraestrutura significa investir em mais oportunidades para você. Com melhores estradas, pontes e acessos a portos e aeroportos, você tem mais segurança. E as indústrias e os produtores rurais têm caminhos melhores para prosperar. Tudo isso atrai mais empresas, gera mais empregos e faz nosso estado continuar crescendo. Em Santa Catarina, todos os caminhos levam ao desenvolvimento. Secretaria da Infraestrutura, Governo de Santa Catarina. A escolinha de futsal da Pama do Garcia vai promover uma feijoada na próxima semana, é sábado, no CSU Garcia. O objetivo é a manutenção dessa bela estrutura para compra antecipada, reservas. Eu vou deixar o telefone aqui do Alexandre Plotegger, ele que é o vice-presidente, é o 99211-9910. 99211-9910. Vai custar R$ 30,00 essa feijoada delivery no local das 11 da manhã até 1h30. Semana que vem a gente vai falar, vai trazer mais detalhes e informações, mas é muito legal, todos aí com eventos esportivos, feijoadas, macarronadas, qualquer informação nesse sentido, traga para a gente aqui, porque a gente terá o prazer de informar. Feijoada da Pama, então, na próxima semana. E depois do Horizonte do Garcia, agora foi a vez do Grêmio Topavazinho abraçar a causa e colaborar com a Maratona da Solidariedade do Grupo ND. O presidente Celso Mendonça encabeçou a ação depois da disputa de 3 amistosos do Grêmio contra Horizonte e Alvorada e ainda o jogo do Veteranos diante do Olaria de Brusque. O Alexandre Cota, técnico do Horizonte, e o Paraná, o seu auxiliar, vieram esta manhã, você está vendo as imagens aqui na NDTV, fazer a entrega dos alimentos. Destaque também para o Vasco, que comanda o Veterano do Grêmio. Essa turma se uniu e arrecadou, Rodrigo, cerca de 200 quilos de alimentos. Só entre jogadores, integrantes das comissões técnicas e diretores. E domingo eles pediram aí uma força, começa a Copa Ouro de Futebol Amador. Nada mais justo a nossa retribuição. 3h30 da tarde tem Horizonte e União, Flórida e Grêmio. Tem Horizonte e União Flórida e o Grêmio recebe o Red Blumenau. São 12 times na categoria Ouro e 8 na Prata. Eles chegaram aqui com a bandeira do Grêmio, mas além do Grêmio Topavazinha, Horizonte do Garcia e Alvorada da Itopava Central, todos se uniram. Belo gesto aí, valeu rapaziada, muito obrigado por colaborar com a nossa campanha.